Parabéns, Gisele. Muitas felicidades. Que o seu dia seja maravilhoso. Aproveite bem seu aniversário. Tudo de bom para você. Beijos. Gracias a la vida que me ha dado tanto. Gisele, parabéns, muitas felicidades, muitos anos de vida. Um beijo muito carinhoso para você no seu coração. Distingo lo negro del blanco. Minha amiga querida Gi, Mazel Tov, muitas felicidades, muitas beraró, tudo de bom para você e para a família, que em breve possamos estar todas juntas, em festas, em alegrias, nos beijando, nos abraçando e comemorando sempre, tá bom? Te desejo toda a felicidade do mundo, Mazel Tov, que todos os seus desejos sejam realizados e que em breve possamos estar todas juntas novamente, tá bom? Amiga, beijo no seu coração e um feliz aniversário, Mazel Tov. El abecedario con las palabras que pienso y declaro, madre, amigo, hermano, y luz Gi, Mazel Tov, meus parabéns pelo dia, pelo novo ciclo, muita saúde, muita paz, muito amor, só alegrias e um beijo grande. Gisele, Mazel Tov, você tem um ano, um ciclo muito bom na sua vida, viu? E que assim que a gente puder, a gente vai comemorar, né? Essa nova fase é assim mesmo, é por vídeo, é por Zoom, certo? Eu espero que você também participe mais, né? Pra gente poder se ver, conversar um pouquinho, tá? Grande beijo. Oi, Gisele, tudo bem? Vim aqui para te desejar um super big aniversário, cheio de sucessos, coisas boas, luz, energia, saúde, tá bom? Beijos, espero que você goste do seu vídeo. Beijos. Oi, Gi, parabéns, felicidades. Muitos anos de vida, muita saúde, muitas alegrias e que em breve a gente possa voltarmos a nos encontrar, tá bom? Beijão muito grande. Quando miro al bueno, tan lejos del malo, quando miro el fondo de tus ojos claros. Gracias a la vida. Si yo distingo dicha de quebranto, los dos materiales que forman mi canto. Y el canto de ustedes es el mismo canto. Y el canto de todos es mi propio canto. Gracias a la vida.